resposta. Olha, eu sou preguiçosa. Sou preguiçosa. Minha mãe até fala, fui no bazar de Natal com a minha mãe. Minha filha, conversa, bota um brinco, pelo amor de Deus, minha filha. Bota um blush, você tá branca, você põe esse fundo solar aí, tá branca, branca, branca. Faz um negócio, falei, mas tô com preguiça. Quer que paquei comigo ou não quer? Eu vou paquear, não, vou assim, entendeu? É isso. Tenta melhorar a tua filha, não, é isso, entendeu? Fica com vergonha de mim, não. Pariu, agora não pode ter vergonha. Tenho preguiça. E maquiagem pra mim é uma coisa meio trabalho, sabe? Entendi. Eu uso pra trabalhar. Comer nozes, claro que em pouca quantidade. Uma amêndoa, duas. Uma castanha do Pará, duas amêndoas. Né? Enfim, essas nozes são excelentes. Claro que se você comer, são muito calóricas, mas se você comer numa quantidade bacana, ela te ajuda na saciedade. Por exemplo, e fora que é excelente para a saúde. É. Então, assim, eu engordei 18 quilos e perdi, mas demorou. E eu ainda não cheguei ao peso que eu gostaria de ter. Mas, sinceramente, nada na vida é perfeito. Buscar a perfeição é o caminho mais certo para a frustração. Então, assim, são 34 anos, tive filho depois dos 30, cheguei, tô mega no lucro, tá bonito. Voltar o corpinho que eu tinha aos 25 vai ser bem difícil. Então, assim, batalhar contra o tempo é uma luta perdida. Entendi. Então, a gente faz, claro que a gente não vai, entendeu? Se entregar. A gente fica entrincheirado um tempo, entendeu? Na batalha, mas a guerra é perdida. Então, o que que eu fiz? Devagar e sempre. Quando eu fiz cesárea, eu só pude voltar a malhar depois dos 2 meses. Então, eu voltei a fazer musculação e aeróbico. Qual aeróbico que eu voltei a fazer? Transpo. Que é uma corrida que você faz no ar, né? Só que não tem impacto no joelho. Mais uma vez eu digo, de repente a corrida seca mais rápido, mas em compensação eu poderia prejudicar o meu joelho e aí ter que encerrar as minhas atividades aeróbicas mais cedo. E eu pretendo malhar até bem velhinha, entende? A gente ouve muitas coisas na vida, sabe? E eu acho que a gente tem que saber filtrar. E tem que entender que tem coisas que funcionam para o outro e que não funcionam para você. Por isso que eu falo com todo respeito aos cientistas, entende? E eu queria que você me falasse do doce. Você é apaixonada sim. Por doce. Qual quando eu era criança, eu não ligava pra doce. Claro que eu comia um brigadeiro, óbvio que eu comia doce. Mas, por exemplo, se eu estivesse numa festa de criança, você podia ter certeza que eu estava atrás do garçom com risório. Não atrás da mesinha de doces, entende? Assim, para os 10 risoles eu comia 2 brigadeiros. Não eram 10 brigadeiros e 1 risole. Eu gosto, sempre gostei do salgado, sempre amei o salgado. De um tempo para cá, eu não sei o que aconteceu comigo, que eu virei uma formiga. Uma formiga, um horror. Literalmente um horror. Eu preferia, antigamente, repetir o prato e pular a sobremesa. Hoje eu prefiro não repetir o prato e repetir a sobremesa. Por isso que é o equilíbrio. Na época da TPM, desculpa, já estou furiosa. Ainda não vou poder comer a porcaria do meu. Não, vai piorar. Então eu tento segurar a onda. Eu tento segurar a onda no momento em que eu não estou de TPM. Meninas, por favor, o meu toque para vocês é se aceitem. Avisem para os seus namorados, seus maridos. É isso aqui. Gostou, gostou. Não gostou? Tchau, tchau. Para todo pé cansado, tem sempre um chinelo velho. A gente fica querendo agradar os outros, mas a gente tem que agradar a gente.